Nutrição inteligente. O que é isso? Você usar todos os recursos naturais ao seu favor. E tem uma receita, nossa, essa eu amo. Há 5 anos eu como, eu consumo e realmente eu vi os resultados. Não podia deixar de passar isso para você. Afinal de contas, conhecimento que é bom, a gente tem que compartilhar. Então hoje, vamos à nossa receita do caldo de osso ou bone broth, como eles chamam nos Estados Unidos.